E aí galera, beleza? Daniel 13 na área. Estou com um vídeo de tutorial. Esse vídeo aqui, galera, é como fazer a lareira automática. Te liga e desliga, galera. Calma aí que eu vou mudar pra primeira pessoa e já volto. Então, galera, é assim, ó. Você apertou a alavanca aqui, ó, ele sobe. Aí só vai ficar meio bugadinho por causa da minha textura. Assim, galera, assim que a vinheta passar, eu vou... Então, galera, voltei. Vocês vão precisar de uma rocha do submundo, que é a pedra do Nether, uma alavanca, uma redstone, um pistão, a barra de ferro, o tijolos, o isqueiro e a laje de tijolos. Pode ser qualquer coisa. Esses dois aqui, ó. Então bora pro vídeo. Então, galera, vocês vão colocar 2, 3, pula 2 blocos e 2, 3. Calma aí, que bugou? 1, 2, 3. Vocês podem fechar aqui em cima, ó. Depois disso, galera, vocês quebram aqui, ó. 1, 2, 1, 2. E coloca o pistão pistão com slime. E pode colocar já os blocos. Depois disso, calma aí, galera. Depois disso, vocês colocam a alavanca aqui, ó. Ok, galera. Aí depois, vocês quebram aqui atrás, ó. Já coloca o bloco do Nether. E já pode tacar fogo. Mas meu fogo é tão feio, olha isso, galera. Mas vamos voltar pro vídeo. Aí, galera, vocês vêm aqui e quebram aqui, ó. 1, 2. Aí vocês pulam aqui dentro. 1, 2. Quebra aqui, ó. Aí quebra 1, 2, 3. 1, 2, 3. E vira aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Calma aí. Opa. Aqui, ó, galera. Quebrei errado. É aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aqui, ó. Aqui vocês podem tampar. Eu errei, mas tudo bem, né? Errar acontece. Aí você coloca um bloco aqui, ó. Aí você já pode puxar a redstone, ó. Aqui, vem puxando. Vem puxando, ó. Quebra aqui, galera, ó. Vocês botam o bloco aqui. E botam a redstone aqui, ó. Que é pra tá ativando, né, galera, ó. Aí, galera, depois disso você já pode vir tampar. Aí você tampa com a laje. Nessa parte aqui, ó. Aqui pode ser também com a laje, ou pode ser qualquer bloco. Depois disso, galera, vocês vêm aqui, ó. Então, galera, depois de cobrir tudo, ó. Vocês cobrem desse jeito. Tá vendo? Aí depois vocês vêm com a barra de ferro. Mas primeiro vocês tampam aqui, ó. Tum, tum. Pega a barra de ferro e coloca aqui na frente. Aí está feito como que é o nome? Esqueci. Sua lareira automática. Galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe. Até a próxima. Um forte abraço.